Olha aí, meus amigos, que leiteirada top aí da granja WM Suínos. Leitões Pietran belga, genética da WM Suínos aí para vocês aí, mostrando esse manejo de qualidade total. Olha aí que qualidade de leitões aí é na WM Suínos, viu? Cuida, cuida, cuida. Olha aí que manejo diferenciado aí.